Um youtuber ucraniano foi desafiado a passar a noite em uma aldeia abandonada, que fica próximo a onde ocorreu o trágico acidente nuclear de Chernobyl. Essa área tem despertado o interesse de turistas, e tem sido acessível para explorações e passeios seguros com guias experientes. No entanto, excursões individuais e sem acompanhamento são proibidas. Mas como o jovem youtuber e seus amigos querem ir durante a noite, eles são muito cuidadosos para não encontrar com as autoridades locais. Logo que chegam no local, eles vão até a vila abandonada, e então eles decidem dormir em um dos velhos edifícios de lá, mas não conseguem dormir por muito tempo, pois acordam com barulhos muito estranhos vindos da mata, ao redor de onde estavam. Eu não sei dizer o que o jovem viu do lado de fora, mas ele parece estar muito assustado com o que acabou de ver. O jovem acorda seu amigo, que não dá ouvidos a ele, acreditando que seja uma brincadeira, mas então isso acontece. Chewbacca, não olhe para o doma. Я не знаю, какое животное, но на человека похоже. Ты видел? Где он? Чувак, оно походу и рыщит еще. Тихо, тихо, слушай, тише. Вот, все, иди быстрее. Он где-то тут. Он в сарае, что ли? Нет? Блин! Uma figura pálida surge de repente na janela, dando um susto enorme no grupo, os fazendo desistir de seus planos de passar a noite, saindo de lá o quanto antes. Mas o que era aquilo? Será que eles foram atacados por uma pessoa que sofreu mutações pela radiação, ou aquilo era um fantasma de alguém que não sobreviveu à tragédia de Chernobyl? Em alguns vídeos assustadores como esse que você vai ver agora, não é o que vemos que nos causa arrepios, e sim o que ouvimos. Na gravação, vemos imagens feitas de alguém que está dentro de um caminhão, que filma ao redor mostrando o que provavelmente está acontecendo. Não demora muito para conseguirmos entender o porquê de o rapaz estar filmando de dentro do veículo, já que um som perturbador pode ser ouvido ecoando pelo lugar. What the actual fuck is that? Done for the night? But I guess not. I don't know what the fuck that is, but I ain't getting the fuck out. Nope. I'm gonna stay here tonight. Enquanto o homem filma a sua volta, procurando desesperadamente a fonte destes sons misteriosos, podemos ouvir gritos aterrorizantes, parecendo que quem está fazendo esses barulhos está sentindo uma dor terrível. Algumas pessoas que viram essa gravação acreditam que esse barulho assustador era obra da antiga lenda conhecida como Chorona, enquanto outras dizem ser apenas algum animal, ou até mesmo uma pessoa perturbada. Qualquer que seja a causa desses gritos arrepiantes, acredito que não seja algo bom, e espero que o homem que estava filmando tenha saído de lá o mais rápido possível, antes que o causador deste som estranho vá até ele. What the actual fuck is that? Done for the night? But I guess not. I don't know what the fuck that is, but I ain't getting the fuck out. Nope. I'm gonna stay here tonight. Uma mulher que vive nos Estados Unidos tem sentido uma estranha presença em sua casa, mas nunca conseguiu ver nada fora do comum. Até que um dia,
Essa sensação ficou cada vez mais intensa. Então ela decidiu pegar sua câmera, mas algo perturbador aconteceu. A mulher começa a chorar desesperada, pois viu que uma possível entidade estava em sua casa, bem na sua frente, olhando diretamente para ela, à espreita na escuridão. Temendo por sua vida, a mulher corre assustada para tentar se esconder, mas infelizmente, não será tão fácil quanto ela pensa. Não sei dizer se esse vídeo é real ou não, mas estou torcendo para que essa mulher tenha saído com vida desse encontro assustador. Um rapaz que vive na cidade do México, estava sentado mexendo em seu computador, quando começou a ouvir barulhos muito estranhos em sua casa. Então rapidamente ele pegou seu celular e começou a gravar o que estava acontecendo. Estão tocando a recâmara de Carla, pero... Pero não há ninguém em sua recâmara. Ai, güey. Cerraron su recámara. Pues sí está abierta. Y pues de este lado igual, el baño está abierto. Ay, güey, están tocando la puerta. A ver. Ay, cabrón. Depois de várias coisas estranhas acontecendo, o rapaz decidiu instalar uma câmera para gravar sua residência enquanto ele estava no trabalho, mas quando retornou para casa, ele assistiu à gravação e ficou horrorizado com o que viu.
É quase como se algo, ou alguém, aparentemente invisível, estivesse perambulando pela casa, movendo e derrubando objetos. Dias depois, o rapaz estava relaxando em casa à tarde da noite, mas coisas ainda mais estranhas estavam prestes a acontecer. Ya se está escuchando. Sí se escucha de todas formas. Ahí está. A ver, voy a levantarme. Se escucha aquí afuera. Voy a abrir la puerta. No sé si abrió o cerró la puerta de la cocina. A ver. No, pues está abierta, pero no recuerdo honestamente si la había cerrado o abierto. Esta tarde. Veo aquí qué onda. Pues no, no, no hay nada, no se ve nada ahí. No mames. Ahí está. Se están yendo para allá. A ver. O rapaz disse que não sente medo com o que tem acontecido e que só postou os vídeos para mostrar que coisas realmente estranhas vêm acontecendo em sua casa. Me voy a ir. ¿Qué necesitas? Ya me quedo, me voy a quedar. ¿Sale? Um homem estava ouvindo barulhos muito estranhos em sua casa. Mas quando ele saía para checá-los, nunca encontrava nada. Então ele decidiu instalar câmeras espalhadas pela casa, para tentar gravar o que poderia estar acontecendo, e no dia seguinte, viu isso. Uma estranha figura sombria surge do nada, e vai crescendo lentamente em frente à câmera, pouco antes de desaparecer por completo. Será que essa gravação foi o suficiente para responder suas perguntas sobre o que tem causado os misteriosos barulhos em sua casa, ou apenas serviu para lhe deixar com mais dúvidas em relação a isso? Uma garota decidiu fazer uma rápida gravação, com a intenção de mostrar a máquina de gelo que possui em sua casa, mas quando estava prestes a publicá-la, percebeu algo terrivelmente assustador. A garota estava indo para a cozinha, só que antes de acender as luzes, podemos ver o que parece ser uma garotinha, parada de pé, em frente à máquina de gelo. No entanto, quando ela acende a luz, a garotinha desaparece. Será que isso foi uma aparição de um verdadeiro fantasma, ou foi tudo armação?
Vários médicos e funcionários de um hospital na Argentina já relataram ter presenciado coisas muito estranhas no lugar. Eles dizem já ter ouvido barulhos estranhos pelos quartos, objetos que se movem sem ninguém por perto, e também já disseram ter visto vultos sinistros pelos corredores. Inclusive, alguns deles até mesmo já registraram estas coisas com uma câmera. Concha de la lora. ¿Qué mierda es eso? Me voy a la mierda, la puta madre. ¿Será que esas grabaciones arrepiantes nos mostram que esse hospital é realmente assombrado? Ou você teria alguma outra explicação para essas ocorrências estranhas? Um fotógrafo talentoso, que tira fotos artísticas de modelos em lugares abandonados, e tem o costume de gravar suas sessões para postar em seu canal, decidiu filmar enquanto andava por uma velha igreja abandonada, para mostrar aos seus seguidores, e então que algo sinistro aconteceu. Mas lembre-se, ele não é um caçador de fantasmas e nem sequer um explorador urbano, e sim um fotógrafo profissional. When you turn the light off during the day, it's got a nice tint of red. I'll show you. It's a little dark now, but can't see. Come down here; it's peaceful. It's quiet. Shit. Oh my God. Em meio à escuridão do lugar, ele encontra uma misteriosa figura sombria, do que parece ser um homem sentado em uma cadeira, sozinho no escuro. Assustado, o rapaz desligou sua lanterna, mas liga novamente só para ter certeza do que estava vendo, e então que a figura que estava sentada, agora se levanta e começa a persegui-lo. Felizmente o rapaz conseguiu escapar ileso, mas será que o que ele viu era realmente algo paranormal, ou apenas alguém tentando assustá-lo? Um rapaz estava trabalhando até tarde, quando começou a ouvir barulhos estranhos, como se alguém estivesse movendo os objetos no salão. Ele então decidiu ir até lá para checar, e viu isso. Uma figura sombria aparece no canto do salão, desaparecendo logo em seguida sem deixar vestígios. Será que isso foi realmente algo relacionado ao paranormal, ou tudo não passa de uma brincadeira? Um usuário das redes sociais
publicou um vídeo um tanto estranho em seu perfil, em que ele disse que estava em uma festa de casamento, que estava acontecendo no andar de baixo da casa, quando começou a ouvir uma voz estranha, que estava vindo de um quarto no segundo andar. Ele disse que estava ouvindo uma voz feminina, que estranhamente parecia estar cantando, então ele foi até lá para checar, levando seu celular e gravando o quarto que aparentemente estava vazio. Mais tarde, quando o rapaz checou a gravação, percebeu duas coisas sinistras, que ele não havia notado no momento da gravação. A primeira é o que parece ser uma criança pequena, parada, escondida no canto do armário. Já a segunda foi quando ele se vira, e teve um rápido vislumbre do que parece ser uma borda de um vestido, passando despercebido ao seu lado. O rapaz afirma que estava sozinho no quarto, e que enquanto estava lá, não havia nada nem ninguém dentro do armário. Então o que será que ele viu? Uma ilusão, ou algo sobrenatural?